Bom dia, casal. Bom dia. Hoje nós vamos entrevistar um casal que resolveu morar num container aqui na periferia de São José dos Campos, né? Isso. Os dois que trabalham no container? Sim. É? Os dois. Você ajuda também? Sim. Trabalhando. Oh, que legal. Então, Thales, eu queria que você primeiro mostrasse o container que você já... Já tá morando. É, vocês já estão morando, né? Apesar de não estar pronto, né? E aí depois você mostra os detalhes de um outro que você está produzindo, né? Para um terceiro, é isso? Isso. Legal. A gente está fazendo para outra pessoa aí. Escuta, vocês são o que na vida? Faz o quê? Eu atualmente só estou trabalhando com essa parte de container agora. Uhum. Eu larguei o trabalho que eu tinha. O que que era? Eu trabalhava com mobilidade urbana. Uhum. Daí eu trabalhava com mobilidade urbana, daí eu larguei essa área para arriscar nessa... parte aí dos containers. Uhum. E a Bianca? Eu sou formada em técnica em edificações, faço alguns projetinhos, fiz o nosso aqui de casa. Ah, você fez o projeto aqui? Daqui sim. Que legal. Nessa pandemia aí que deu a parada, eu tô mais ficando em casa agora. Uhum. Ela mais ajudando o Thales. Ela acabou se descobrindo aí na pandemia e começou a trabalhar com amigurumis. De crochê. De crochê. Com crochê. Aprendeu, não sabia nem... É mesmo? Técnica de edificação crochê. Pra crochê, que legal. Adoro essas mudanças assim súbitas. Radicais. Muito legal, gente. Agora, a pergunta que todo mundo faz, né, eu já vou botar logo no começo. É mais barato você construir uma casa de container do que convencional? Sim, é muito mais barato. Chega a ficar 30, 40% mais barato que uma casa convencional. No nosso caso, que não teve o valor da mão de obra, fica mais barato ainda. Ah, tá. Você está incluindo que você vai ter que pagar uma mão de obra nesses 30% mais barato. Uma mão de obra. É, porque eu mostrei um outro container aí, o cara era serralheiro, aí todo mundo falou, ué, mas e daí? Você é serralheiro, né? Não, mas mesmo com a mão de obra, chega a ficar 30, 40% mais barato. Mais barato, né? Agora, tem um monte de truque que a gente tem que fazer, né? Tipo isolamento, né? Uns cuidados que a gente tem que ter. Acho que até na escolha do container, né? Isso, até na escolha do container, porque tem que ser container que foi usado para alimento, não pode ser nenhum que foi usado produto químico e tudo mais. Uh-huh. Porque corre um risco, né, de saúde para as pessoas se comprarem container errado. E tem todo um macete. Por exemplo, nos containers tem que ter viga. A viga tubular em cima que facilita, que ele é um container mais resistente. Ah, tá. Do que o que é o barra chata. Legal. E se os containers não tem furo, alguma coisa assim. Aham, uh-huh. Algum defeito grave, algum né? Algum defeito grave. Então, aí vamos aproveitar pra falar que o Thales tem um canal no Instagram. Isso. Que tem um nome em inglês, fala aí como que é. É container, _, think outside the box. Depois a gente vai escrever aqui, porque nem todo mundo sabe falar inglês, né? Então a gente escreve aqui para as pessoas poderem acessar. Eu acho que o Thales, como ele está trabalhando com isso, ele vai gostar de responder as perguntas, né? Com certeza. E aí vocês vão visitá-lo no Instagram para esses detalhes mais técnicos. Sim, com certeza. Mas vamos mostrar a parte mais gostosa, que é a casa. Que eu já, daqui de baixo já parece aquelas casas de revista, assim, uh-huh. né? Tem uns acabamentos para fazer, mas está lindo aqui de baixo. É, né? Tem bastante coisa para fazer, detalhes por dentro. Ah. A gente deu prioridade para fazer dentro primeiro. Pra depois começar por fora. Então, por fora, vocês veem que tá um container cru. Uhum. Mas a gente vai fazer a parte de deck, vai fazer toda a área externa, ainda vai pintar ele, tratar as ferrugens que ainda estão aparecendo. Uhum. Mas isso não interfere em nada do que tá dentro. E dentro falta bastante detalhe ainda, então a gente priorizou a fazer por dentro pra gente conseguir vir pra cá. Pra ficar aqui mais próximo, pra trabalhar, né? É. Não é nem mais próximo, pra conseguir morar já mesmo no local. Ah, porque vocês moravam de aluguel? A gente morava de aluguel. Nesse meio tempo, a gente casou, a gente morava na casa dos meus pais. Uhum. E a gente falou, Bianca, não dá pra ficar nessa. Na época, a gente até pensou em comprar alguma coisa, mas a gente colocou aquilo na cabeça. Meu, a gente vai ficar 35 anos pagando uma coisa, sendo que eu tenho habilidade, eu posso construir alguma coisa. Bianca, vamos fazer o seguinte, vamos vender o carro, a gente faz qualquer coisa, a gente vai fazendo aos poucos. A gente não tinha nenhum planejamento financeiro para poder começar a construir, não tinha nem nada. Tanto é que a gente começou a casa, eu tinha R$500, era o único dinheiro que eu tinha para poder aplicar na obra, era R$500. Foi. Mas peraí, já tinha o container? Não tinha o container também. Mas esse terreno é de quem? É da família? Aqui é da família. Ah, legal. E a gente acabou gastando R$300 na base, e eu pensei, tem que fazer uma base que não gaste muito dinheiro. Como é que eu ia fazer? Eu comecei a pesquisar, eu vi que tinha como fazer com manilha de esgoto mesmo.
Você fez com manilha de esgoto? Eu fiz com manilha de esgoto. As bases são feitas com manilhas de esgoto. Mas peraí, aquela branca? É, aquela de concreto. Ah, né? De concreto. É, a de concreto. Aquelas manilhas de esgoto de concreto. É. E nela eu fiz sapato, um pouco de sapato. E fiz broca também. Você tem foto no Instagram disso? Tem foto lá no Instagram certinho. Vou procurar depois, descarregando então. As manilhas, tem tudo certinho lá. E quem fez os cálculos? Não, isso aí não. Esse já foi ele mesmo. É, fui eu que fiz os cálculos. Porque eu cheguei a fazer engenharia. Ah, só é? Que eu não terminei. Uhum. Eu sou formado em projetista também. O projetista é mecânico. Então você tem o gosto da coisa, né? Já tenho o gosto da coisa. É. Eu fiz os cálculos até para colocar outra em cima. Fiz uns cálculos. Então cabe outra em cima? Cabe. Fiz com uma margem bem grande aí que se quiser colocar outra em cima, a gente poderia colocar outra. Uhum. Que legal. E eu fiz esse cálculo aí. Parecer, cara. E eu falei, vamos fazer a base, Bia, que a gente não tinha dinheiro nem pro container. Daí nisso a gente. Foi até no dia do casamento nosso. Eu já tava vendendo o carro. E um rapaz ligou, falou que queria comprar. Na mesma semana a gente já conseguiu vender o meu carro. Vocês venderam o carro pra comprar o container? Pra comprar o container. Nossa. E foi vendido no dia que a gente casou. No dia que a gente casou. Foi o presente de casamento. Foi o presente de casamento. A gente ficou super feliz no dia até. E a gente. Foi lá e comprou o container. A compra é tudo por WhatsApp mesmo, tá? O pessoal manda foto certinho. Jura? Você nem foi ver o negócio? Não, nem fui ver. Mas tem que tomar muito cuidado nessa área, porque tem muita pessoa querendo passar a perna. O cara manda uma foto e depois... Não é nem questão disso. É, muitas pessoas pedem pagamento antecipado. Isso é a pior enroscada do mundo, é pedir... Antecipado. Pagar qualquer coisa antecipada. Então, quando for comprar um container... Sempre priorizar as pessoas que o pagamento é na entrega. Sim. Entendeu? É só o pagamento mais confiável, na entrega. Né? O container chega, você vê, olha, se é aquilo mesmo que foi combinado por foto e tudo mais, não paga nem frete nem nada. Chegou o container, você faz o pagamento, daí eles liberam para você descarregar. É assim que é a melhor forma de comprar container hoje em dia. Porque tem muita gente querendo passar a perna nesse meio. É um valor meio alto, sim, né? Sim, chega. E hoje com a alta do dólar. Querendo ou não, aumentou o preço, né? Também. Mas mesmo assim, continua viável construir em container, sim. Sim, apesar do aumento. O maior gasto que você vai ter ali hoje em dia é na compra do container. É na mesmo? Compra do container, também vai ter o frete e às vezes às vezes aqui no caso nosso teve que ser um guindaste de 70 toneladas por causa da distância da estrada ali. Tem até fotos Nossa, e vídeos legais lá depois. Você tem que pensar em tudo isso, né, cara? E... Tem toda uma logística, combinar tudo certinho para poder vir o container e tudo mais. Mas deu certo. O maior medo era na hora de descarregar o container. Porque, se ia dar certo. Se ia dar certo. Se as medidas que eu fiz tinha dado tudo Nossa, meu. Graças a Deus deu tudo certo. Beleza. E nisso aí a gente deu início na obra. A gente acabou morando no container uns 3 meses, no container só a lata praticamente. Cru. Jura? Cru. Mas esse eu quero, tem foto? Tem foto, muito tem legal. Vídeo. A gente morou uns 3 meses aqui sem água. Lavar a louça era bombona de 20 litros de ar, jogava água ali. Vocês ficaram 3 meses assim? 3 meses assim. E o mato era o banheiro. Que legal. O mato era o banheiro aqui. Que legal. Isso a gente alugou uma casa pra gente ficar enquanto construía a obra. Nessa época eu mudei de trabalho. Ué, mas vocês não estavam aqui dentro? A gente estava, mas... aguentaram? Tava muito ruim. Tava precário muito ruim. Demais. Era demais. Isso, a gente alugou uma casa e em um ano que a gente ficou nessa casa, a gente conseguiu dar um up legal na obra aqui. Um ano vocês demoraram? Um ano na outra casa um lá. Um ano de aluguel. Mas escuta, daria para ser mais rápido, né? Daria. Se vocês tivessem... Não, muito mais rápido. No caso do outro container ali, não tem nenhum mês de obra. Mas era questão de financeira mesmo, né? Não tinha grana para pagar. Não tinha grana para continuar a obra, às vezes tempo mesmo, por causa do trabalho. Legal. E nisso a gente veio para cá depois desse um ano, sem água ainda. Porque deu um problema com a Sabesp não queria ligar a água. Aqui é a rede pública de água, então? Aqui no caso sim. Uh-huh. A gente tem a opção do poço, uh-huh. Só que a gente não ligou o poço ainda. O poço, até meu pai abriu o poço lá essa semana, ele viu que a água tá limpinha, tá agora legal. Agora que vocês vão começar a usar. A gente vai fazer a ligação dele, vai fazer a análise da água lá para ver certinho. Uh-huh. E a gente vai começar a usar a água do poço ali agora também. Vai ter as duas opções. Legal.
Vamos começar pelo fim, que é mostrar a casa que vocês já estão morando? Vamos mostrar. Ah, você vai querer mostrar, Bianca? Não, é esse o Thales vai. É? Obrigado, viu? Que você não queria nem aparecer, já foi muito legal você ter aparecido. Minha bolsa posso deixar aqui fora? Cachorro não é aquele que come. Tirar o sapato, né? Geralmente aqui em casa. Isso, aqui. Acho. Tirar perto lá, eu acho muito perto. Legal. Não, mas aqui em casa a gente tem um hábito de não entrar com sapato aqui dentro. Eu acho que vocês fazem muito bem. Muito joia. Gente do céu, parece tão grande. Olha só, pra vocês terem ideia. Ó, e teve um detalhe que a gente priorizou, que a gente mudou no projeto, que foi manter essa porta aberta. Que a gente pode abrir ela durante o dia e fechar durante a tarde e a noite, ou um dia chuvoso. Porque dá essa conexão com a área externa, né? E o deck vai sair bem aqui também. O deck vai fazer um L e vai sair aqui, dá essa conexão na... Isso já é a... fora. Isso que é a porta original do container. Ela estava funcionando bem. Tava funcionando bem, vedação 100%, então a gente priorizou ela. Uhum. Ela é meio dura um pouquinho de fechar, mas a Bianca, por exemplo, consegue fechar tranquilo. Se ela consegue, então tudo bem. Que legal. Escuta, você tá chegando alguém, é o Antônio que encomendou o container para você. Ele é proprietário, ele e a Mariângela, eles são proprietários do outro container, e eles estão buscando essa vida diferente também. Uhum. Lá em Gonçalves, aquele container vai para Gonçalves. Ah, vai para Gonçalves. Tá sendo montado aqui, isso vai para lá. Aí vai colocar em cima do Munk e vai para lá. Escuta, você quer conversar com ele agora? Dá um tempinho? Não, tá tranquilo. Tá tranquilo? Tá tranquilo, daqui a pouco a gente vai lá. Curiosidade, o que é isso aqui? Isso aqui é cerâmica normal? Isso aqui é cerâmica normal. É. A gente assenta ela normal. Em cima de? É, em cima do própria placa de gesso, mas é aplicada com AC3, justamente para dar essa liga bem forte. Eu nem vou perguntar o que é AC3, mas deve ser alguma coisa... AC3 é uma argamassa. Uma argamassa. É isso. A C3 é um tipo de argamassa. Tipo, é um cimento cola. Isso, é um cimento cola. Ah, tá legal. Ela tem a C1, a C2, a C3 e essa aqui é a C3. A C3 é a mais poderosa para segurar mesmo, né? Tem outras até mais caras um pouco, mas é ela assim, custo-benefício, ela é a melhor para poder assentar esse tipo de... Você deve ter um projeto, né, no Instagram, isso aqui? Sim, tem um projeto, mas tá modificado um pouco. No, igual a questão, né, dessa porta aqui, a gente preferiu deixar aberto, mas no projeto ela tá fechada. Uhum. A cozinha até faz um L aqui. Sei. Escuta, vamos falar de uma coisa que eu acho que é fundamental, que é o isolamento térmico, sim, né? Sim. É, pode contar pra nós o que, que você fez aqui, porque a primeira coisa que o povo pensa, né, além do custo... É, que é quente, que né? Que é quente. Não, na verdade não é quente. É. É uma casa... Vocês fizeram no ser quente, isso, né? É, a gente fez no ser quente, porque se você deixa na chapa pura, ela fica quente, óbvio. Primeiro a gente fez a manta aluminizada no teto. Isso já ajuda bastante, mas ajuda bastante com relação às chuvas. É, para a chuva não ficar direto na chapa. Como a gente não vai fazer o telhado... Como fazer barulho também? Não, barulho, o revestimento interno já dá conta. Ah, é? É, o revestimento interno já dá conta disso. Então tem uma manta aluminizada em cima do container. Da chapa do container. Isso, justamente para evitar o contato com a água e refletir a luz. Esse é o primeiro passo. Ela não é 100% eficiente, é mais em relação à água com chuva mesmo. Ah, é? É, em relação a refletir o sol, ela não... É. Ela deixa passar bastante é calor poucos ainda. Porcento, né? É poucos por cento. No caso aqui, a gente usou uma lã de vidro na parede. Na parede, no teto. A gente então tem uma lã de vidro, tem a parede de gesso. É, os montantes e as guias de drywall. Uhum. E depois o gesso. E no caso aqui da cozinha, o revestimento ainda por cima. Que distância que tem, por exemplo, entre a chapa externa de metal, né, na parede, e esse o drywall? E o drywall, até o acabamento final aqui, dá uns 7,5 cm, mais ou menos. 7 centímetros. É. A gente usa um montante, o menor que tem, para não perder tanto espaço na lateral. Sim. Porque o container é bem limitado, né? Com espaço, você começa a diminuir, aí, né? Porque uma vez eu escutei de um engenheiro que ele me falou que a distância ideal para isolamento térmico é 17 centímetros. Uhum. E se você deixar a área, é melhor ainda, né? Sim. E aí, você fala 7, então, isso. Se fosse tem mais, era melhor, só que você não pode perder, porque senão... Aqui no container, a gente tem que deixar sem o bolsão de ar ali, porque acontece, tem a troca de calor, né? Ah. É, com o ambiente interno e externo, e pode dar... Como é que chama? Dilatação? Não, pode passar umidade pro lado de dentro, entendeu? Aí condensa e vai começar a enferrujar. Aí pode dar condensação pro lado de dentro e
tem gente que até teve problema do teto começar até a pingar por causa de condensação. Tá. Não bem. Aqui na região, mas em locais mais frios, né? Locais mais frios. Que dá uma diferença de temperatura maior. É, geralmente é porque ficou o bolsão de ar ali, deixa o teto muito baixo e fica o revestimento em um bolsão ali, daí começa a ter essa troca de... De calor e da condensação. De algum jeito a umidade entra ali e depois ela vaza pelo de baixo. Isso, daí começa a pingar pelo gesso. Tá. Então aqui a gente coloca o revestimento bem apertadinho ali para evitar o máximo possível de ar ali dentro e faz assim. Isso aí, tanto na parte de cima, né, do teto, como nas laterais, é o mesmo isso, tipo Isso, é o mesmo revestimento. Hoje em dia tem um outro material. Eu não vou fazer propaganda da marca aqui, mas pode fazer. É 3TC, chama o material. É uma manta aluminizada por fora e um material por dentro. Eu não vou falar o nome, porque eu não lembro agora o nome desse material que vai no meio. Forma um sanduíche. Ele é fininho e ele é melhor ainda do que a lã de vidro. Só que ele é mais caro. Mas ele é eficiente. A eficiência dele é bem melhor. Tem no mercado. Legal. Acho que consegue achar até no próprio site deles lá. Legal. É isso aí. Ô Thales, eu tô vendo assim que você tem uma torneira que é parecida com a lá de casa, né? Essa torneira ela mexe, né? Mexe. Então, eu comprei uma dessa e depois eu fui ver as especificações e disse que era pra uma coluna d'água não sei quantos metros. Você também sai pouca água na sua? Não, na minha sai bastante. Como você conseguiu? Fala pra mim como... Ai, que inveja! Como que você conseguiu na sua... Porque, o que acontece? A minha, assim, tem 4 metros de altura. Na verdade, a gente não tem a coluna d'água aqui. Ah, isso é água direto? É água direto. Mas eu tenho uma bomba ali atrás também. Ah! Entendeu? Então você fez esse truque. É, no caso aqui, tá ligado a água da rua direto. Mas, por exemplo, quando eu for usar do poço, daí eu deixo a bomba ligada o tempo todo, entendeu? Daí ela tem um fluxostato, o fluxostato aciona quando eu abrir a torneira. Isso, eu deixei um fluxostato lá e deixei uma bomba boa. Na verdade, aqui eu tenho que deixar até o registro fechado um pouco lá. Tem que deixar ele bem fechado, porque tem senão muita fica pressão. Muita pressão. Aqui no bairro tem muita pressão, então tem que deixar bem fechado mesmo. Entendi, legal. Senão, detalhes técnicos. Senão acaba estourando tudo de tão forte que a água é aqui. Legal. E aí, ali em seguida da cozinha tem uma sala de estar, né? Lembrando que aqui, na casa toda, a gente priorizou fazer uma coisa diferente e de baixo custo. Às vezes a pessoa olha numa bancada e diz, nossa, o cara deve ter gastado muita grana. Não, na verdade não é. Isso daqui é madeira Pinus. Como o Pinus é uma madeira macia, a gente priorizou fazer uma resina epóxi aqui por cima, para selar bem ela, para não ter contato com a água. Então a pessoa olha assim, nossa, o cara deve ter gastado fortuna, rio de dinheiro tá na casa. Bonito, né? Mas na verdade não é. É muito mais barato do que uma pedra. Não chega nem, sei lá, chega um valor de um décimo de uma pedra bonita aí. Um décimo? Um décimo. Eu gastei, vou falar em valores aí, R$200 em madeira e R$150 aí em resina só. Mais nada. Uma lixinha ali, tudo. Agora, só pra lixar. Vocês é que fizeram tudo, né? A gente que fez tudo. Por exemplo, eu nunca tinha trabalhado com resina. Então a gente vai atrás da informação pra poder fazer a parte da resina. Você achou tudo na internet? Não? A maioria das coisas na internet. Isso daqui comprei na internet pra baratear o custo, porque em loja física aqui é absurdo de caro. Então tem muitas coisas aqui que a gente foi comprando na internet que é diferente e que é muito mais barato. Que interessante, né? Ou instalação elétrica e hidráulica é entre a parede externa e a interna, isso. Sem problema. Elas, né? Vão tudo pra baixo do contêiner. Pra você não esquecer, né? E a relação à manutenção também. Elas vão tudo pra baixo. Tem algumas que cruzam aqui, por exemplo, aqui cruza. E é tudo pra baixo. Daí sai tudo lá embaixo, faço a ligação por baixo. Então... Escuta, a sua sobrinha tava aí, fala pra ela ficar à vontade aí. É minha cunhada. É com a sua cunhada? É. Fica à vontade, filha. Não precisa ficar escondida. Ou você tá com vergonha de aparecer? Tá com vergonha. Ah, bom. Se for isso, então não tem jeito, né? Legal. Você quer falar mais alguma coisa da cozinha, não? Não, o piso. Isso, o piso. Chapa de madeirite. O piso é o original do container. Ah, é? É, esse piso é o original do container. Então até que dá pra ver as marcas, da onde foi bem surrado. Cara. E aqui a gente passou F12 pra corrigir. Onde tem os buracos dos parafusos, explica a gente passou é F12. F12 é uma massa, massa para madeira. Uhum. E a gente passou F12 aqui, e lixamos. Mas ele tá bem conservado, então, isso. Né? Daí a gente passou, para tratar ele, a gente passou 3 camadas de stain.
para impermeabilizar o chão e ficar tudo certinho. E a gente priorizou deixar aqui o piso do container original. Isso aí não aceita cera, né, agora? Aceita. Aceita? Aceita. Tanto é que tá precisando de uma cera aqui. Tá, olha. Geralmente só. Uma vez por mês eu acabo passando uma cera aqui, que tira até os arranhadinhos e tudo mais. Sei. Mas a gente costuma passar cera aqui sim. Legal. Aí senta aqui no chão e vai passando na mão mesmo. Agora, quando você compra uma porta dessa, né? Uhum. Porta-janela, você tem que ter as medidas para depois fazer o rasgo. Isso, eu compro a porta antes e depois faço o rasgo. O que acontece? Tem muita gente que coloca blindex. Eu não gosto de colocar blindex nos meus projetos, porque senão acaba vazando água. Então, querendo ou não, o blindex ele não veda 100% igual uma porta-balcão dessa. Vai ter mais trabalho, né? Vai ter mais trabalho. Daí acaba entrando água no contêiner, que não é legal por causa do piso de madeira. Então, aqui, praticamente, sem beiral, você não tem entrada de água, não? Zero. Só com esse beiralzinho aqui, assim? Só com ele. Isso aqui tem quanto? 60 centímetros? Tem 70. 70 centímetros. 70 centímetros. Que legal, cara. Essa cobertura aí, a ideia é nossa também. Tá meio suja essa, mas a outra ali... Sei. Tá limpinha. Essa é a ideia nossa, ela acende à noite. Tem como. Acende? Ela acende tudo por dentro aí. Que legal, detalhes interessantes. Então a gente compra as janelas e portas antes. Daí em função disso você faz. Compra metalon ou compra de ferro velho, vai do bolso da pessoa. E pega, faz o quadro na janela e na porta, depois instala. Faz o corte e instala Belezinha. A moldura. Legal, vamos passar pra sala de estar? Vamos. Olha aqui, é uma sala normal, né, gente? Sim. É. Sofá, cama. Se der pra vocês sentarem aqui e assistir uma televisão. Sofá, cama, daí... Senta aí pra gente ver. Dá pra alguém dormir aqui também. O sofá deita. Se você deitar, né? Aqui, essa parte que deita. Tem até decoração na casa, já? Tem, já tem alguma coisa. Isso é decoração, né? É, decoração. Que legal. Uma coisa ou outra aí já. E isso aqui que vocês colocaram, o que que é? Isso daí tem função? Vai ser depois, explique. Estético. Vai descer umas lâmpadas e vai ficar um monte de lâmpada solta. Vai difundir a luz. Vai ficar um monte de lâmpada solta em cima desse quadro. Vocês vão botar um papel transparente? Não, as lâmpadas vão ficar soltas com os fios aparentes mesmo. Ah, é? É uma ideia minha aí, que deixar uma pegada mais industrial também. Entendi, É que vai ter um balcão americano aqui separando a sala. Ah, aqui vai ter um balcão americano. Vai descer os dois pendentes dali do teto ali. Uhum. Quantos metros quadrados tem esse container? Tem 30 metros quadrados. Tem container de outros tamanhos? Tem um outro de 15 metros quadrados ali e esse daqui. O que varia... Ah, só tem esses dois? É. O que... Desse formato, sim. Tem uns no mercado que é um pouquinho maior. Mas aqui no Brasil, eu particularmente nunca vi. É bem difícil de achar esse container. O maiorzão. Ele é de... Acho que ele é uns 2 metros maior, 1,5 metro maior do que esse aqui. Então, parece um desse emendado um pedaço. É, talvez seja até mais caro transportar, não, colocar no local. Na verdade, eu acho que eu nunca cheguei a ver desse aqui no Brasil. Uhum. É mais fácil comprar outro e emendar os dois, daí fica mais fácil do que... Sei. Tem outros modelos que é teto aberto, lateral aberta, mas é uma... Teto aberto seria pra quê? Pra emendar? Não, não é... Não sei para que tipo de transporte eles usam. Não sei se é para grão, alguma coisa assim, mas daí pode ser tipo Lego, vai encaixando no ele outro. Ele não, né? Não tem a parte do teto inteira, daí a carga é tudo por cima dele. Interessante. É. Vamos passar para outra área lá? Só um detalhe: aqui, esses móveis aqui, foi tudo eu que fiz também. Esses aqui? É, esse daqui. Essa mesinha é a mesinha de trabalho da Bianca. Aham. Uhum. É tudo feito com sucata. Onde você arruma essa sucata aí? Então, essa sucata eu ganhei, na verdade. Onde eu trabalhava, daí desmancharam um portão lá. Uhum. Eles iam jogar fora e falaram, não, pera aí, vocês querem me dar essa sucata? Eu peguei a sucata e desmonto ela, pico ela inteira e começo a fazer uns móveis aí. Tanto é que tem ali no banheiro, ali tem outro móvel que é de sucata também. Então, eu sempre falo para as pessoas assim, quando você vai fazer uma casa... se deu tempo de achar os materiais mais adequados, sim. Né? Porque aí você vai conseguir encontrar mais barato, às vezes até de graça, né? Sim. É, isso aqui era sucata também, ó. Esse. O metalon, a grade era sucata, era tudo sucata também. Que quando passa o pessoal fala metalon, eu não sei o que que é. Metalon é o perfil quadrado, retangular, perfil fechado, chama de metalon. Ah, sei.
Daí, ele é oco, né, por dentro? Ele é oco por dentro. Ah, tá certo. Daí o perfil chama metalúrgico. Esse aqui não foi você que fez? Esse daqui não. É. Esse aqui já tava na outra casa. Até que não tá nem combinando aqui com o estilo da casa. Depois a gente vai... Nossa, você já tá falando que não tá combinando. Nossa, vai, tem vai, uma linha, a gente vai, né? Vai fazer também um. Sim. Tem mais sucata ali atrás. Tá até tudo jogado lá atrás, uhum. Lá. Mas a gente vai aproveitando. E a gente vai fazer um de... Então, o que você teve que arrumar ferramentas para isso, isso, né? Isso, eu sempre gostei de ferramentas. Sempre gostei, já tinha sempre alguma já coisa. Já tinha bastante coisa já. Mas máquina de solda você não tinha? Tinha. Já mexia com solda antes. Tá. Ferramenta de solda, ferramenta de metal para metal e ferramenta para madeira, eu sempre tive bastante. Uhum. Tive bastante coisa. Eu sempre gostei de fazer uma coisinha ou outra, assim, uhum. Tal. Alguns trabalhos. Daí na hora que foi fazer a casa já tinha praticamente tudo. Foi poucas ferramentas que acabei comprando depois. Sei. Ou ferramentas que eu comprei para facilitar o trabalho. Eu conseguia fazer com outras que eu já tinha, mas eu comprei algumas para facilitar o trabalho mesmo. Legal. Essa parede aí, ela é de drywall que você colou um papel em cima. Isso. Ela é de drywall. Isso daqui fui eu que fiz também. Uhum. Um resto que sobrou da estrutura da casa ali. Sobrou vergalhão. Esse é vergalhão. Também. É. Eu só fiz ela com vergalhão. Que legal, esse aqui é o trabalho da Bianca, ó. Ah, isso que ela tá fazendo? Esse aqui é o trabalho dela. Como é que ela deu o nome disso mesmo? O nome é Amigurumi. Ah, é nome japonês. Isso. Ah. Ela tem até uma página também. Legal. Chama Ateliê na Lata. Vamos botar o nome aqui, o link depois na descrição do vídeo. Aí ela faz esse trabalho, ó. Faz santinho também. Até o quadrinho a gente que faz também, os quadrinhos. Gosto de desenhar isso. Um pouco. Otário, já que você tá falando isso, tantas coisas que vocês fazem, eu vi que vocês são muito versáteis, né? Sim. E não tem muito problema de mudar não. De direção, né? Não. O que você acha que... Você vai continuar fazendo container na sua vida, assim? Fazendo container pros outros? Eu comecei há pouco tempo nesse ramo e eu queria fazer uma coisa que eu gostasse. É. E, querendo ou não, eu acabei me descobrindo nessa do container, porque quando eu comecei a fazer aqui a casa... Então, eu quero dar continuidade nisso sim. Até a hora que estiver sendo isso, bom, né? Até a hora que estiver sendo bom. Tanto financeiramente isso, quanto com prazerosamente. Isso, né? Com certeza. E poder trabalhar aqui no quintal de casa, pra mim, é a melhor coisa do mundo. Porque eu trabalhava de madrugada. E ficava com aquele sentimento da sua esposa estar em casa e tal. Você querer estar em casa e não poder estar em casa. Uhum. Então, surgiu essa oportunidade de estar trabalhando em casa e fazendo o que eu gosto. Pronto, foi a melhor é o coisa. Céu. Isso, é o céu. E futuramente a gente pretende fazer algumas coisas aqui. De plantar, cuidar de animal. Uhum. Quando começar a mexer na parte externa. E quem sabe não viver disso também. Porque eu acho que é o sonho de muita gente também. De poder viver da própria terra ali, viver do entorno da sua casa. Uma autossuficiência, né? Autossuficiência. Legal. Então... Entendi a direção que você porque tá a gente não almeja uma coisa... empresarial. Riqueza, não almeja uma coisa muito dinheiro, as coisas... A gente não almeja isso. A maioria das pessoas acabam almejando isso, mas a gente não almeja. A gente almeja essa simplicidade de viver dali, viver tranquilo, viver a paz. Pra gente é mais importante a paz do que o financeiro. Óbvio que o financeiro é importante pra você se manter. Desde que ele seja pra proporcionar a paz. Isso, desde que ele seja proporcional à paz. Não, porque não adianta nada você ter muito dinheiro e pouca paz. Sim. Eu acho que isso não é o caminho certo. Pelo menos pra gente. Uhum. Entendeu? Muito legal. Pra gente, a paz é mais importante. Muito bem. Legal. Mostrar aqui pra... Ah, detalhe. Mais coisa. Esse cimento queimado que a gente fez... Peraí, cimento queimado? Cimento queimado em cima do drywall. Cara, isso é novidade. Cimento... esse aqui também é. Esse aqui também é. A gente fez cimento queimado, é massa corrida e xadrez líquido, só. E é espátula. Espátula, uma bucha. É isso aí, esse cimento queimado aí. Cara, e essas manchas é... Essas manchas fica é... Mesmo. Fica mesmo. Vocês não tiveram que pensar pra fazer. Não, você vai passando aleatória... Cara, ficou lindo. Vai passando aleatória e vai fazendo o efeito do cimento queimado. Massa corrida com xadrez massa líquido. Massa corrida com xadrez. Geralmente é... Vai colocando umas 10 gotinhas ali, vai misturando e vai chegando no tom que você quer. Porque ela clareia, né? Quando seca. É, clareia depois, quando seca. É. Vai misturando, deixa o tom um pouquinho mais escuro do que você quer.
e passa com uma espátula ou passa com uma bucha bem larga, assim, vem passando bem aleatório mesmo. Você passou com espátula? É, a primeira eu passei com espátula, depois eu passei com bucha, pra dar um... Quando usa a bucha, fica um efeito bem... É, a bucha... Bem manchado. A bucha mancha mais. Mancha mais. A que bucha interessante. Mancha mais. Agora, quanto que tem? 0,01 milímetro de camada? Ah, é bem fininho. É quase nada, né? É quase nada. É. Uma lata de cimento queimado, eu conseguiria fazer o container inteiro. Porque daí vai umas três mãos aqui, mas rende muito. Mas é massa corrida normal. Massa corrida normal. Não pode colocar ela em um local que vai com água. Então a parte externa não pode colocar. Não dá só pra a parte ser. Interna. Tá, não tem a função do cimento queimado de isolante. Não, daí tem que ser os produtos mesmo específicos pra isso. Legal. É que assim a gente consegue baratear o custo, né? Então uma lata de R$40 aí, de mais tinta, né, 5, bicho? 6 reais do xadrez, a gente faz muita coisa. Que legal. Então daí fica bem mais barato fazer assim. O próximo ali vocês fizeram o que, esse cinza? É, o próximo aqui é pintura mesmo. Pintura comum. É, pintura comum. E aqui já vai pra parte do banheiro. O banheiro aqui, o móvel também é feito você. Aqui, a madeira é daqui, esse tampo de madeira é daqui. Ele... Mas ela é uma peça só, não é? É duas? É, essa madeira é uma peça só. Jura? Ela é feita aqui, porque caiu uma árvore, a gente tirou os pranchões dessa árvore, caiu com uma chuva, caiu um raio na árvore, a gente tirou os pranchões dela, tem até um outro pranchão guardado que eu vou fazer o balcão americano ali. Mas ela tem uma curvatura aqui? Isso, ela tem um pouquinho de curvatura, é da própria madeira, eu não consegui tirar muito na plena. Ficou interessante certinho, a curvatura. Ó, né? É, ficou interessante. Legalzinha ela. Achei bonito mesmo. A gente deixou ela bem rústica mesmo. Muito legal. O box é enorme. É, tem 1,39 por 80. É legal, né? Um box grande assim, apesar do espaço ser meio... Sim. O que eu falei pra você daquela hora de buscar coisas baratas na internet, por exemplo, o registro, custou R$15 um registro desse, é um registro totalmente diferente do comum. A porta saboneteira em loja é muito caro, então, como é uma área molhada, daí eu preferi comprar o de alumínio, pra não, se eu fizer de ferro, enferrujar. Né? Mas e o registro, como você sabia se era bom, cara? Então, foi na sorte, mas realmente é bom. Ele é de metal? Não, esse daqui é de plástico. Eu gosto ele de coisa de plástico também. E nem parece que é de... É, eu acho interessante porque parece que o ajuste, as vedações, sim, fica mais aqui fácil. Aqui tem a parte do box pra fazer também, que eu vou fazer depois também. Ah, você vai fazer com fazer, vidro. Fazer com vidro, perfil de alumínio, vou fazer tudo certinho. Já trabalhei com alumínio algumas vezes. Legal. E a gente fez um detalhezinho de madeira. Ah, agora eu tô... É, tudo em pinos também. Gente, aqui é cheio de detalhe, eu já tava indo embora, mas realmente... A gente fez em pinos, porque é uma madeira barata. E, igual a torneira aqui, ó, a torneira é torneira de internet barata também. Ó. Sei. Esse espelho aqui era lixo. Eu peguei, fiz a... Passei a cordinha aqui e fiz um suporte pra ele. Ficou muito legal, vocês são bem criativos, cara. Agora, tem uma coisa que eu gosto muito na hora de tomar banho. Eu teria colocado essa janela ali no look pra você ter a vista na hora que você tá tomando banho. Fora. Mas esse é um detalhe só meu, que eu acho que a maioria das pessoas falam, não, mas vai ver de fora, não sei o que lá e tal, né? A gente até pensou em colocar uma janela grande aqui na parte do banheiro, não tem preocupação se alguém ver, porque na verdade aqui atrás é só mato, né? Então, aí qualquer coisa você bota uma cerca viva ali, né? Pra, sim. Pra ficar gostoso. E tem a parte do quarto, tem algumas coisinhas a mais aqui. A mais? É, a cunhada tá aqui, então ela fica na mala dela ali no canto e tudo mais. E aqui é a parte do quarto, é o necessário pra gente. Uhum. É, aqui a gente tá em uma cômoda que a gente já tinha antes. Mas vai ser outra. Vai ser outra, a gente vai fazer até o teto. Claro, pra aproveitar o espaço de armazenamento. Total, né? A cama a gente já tinha também, mas depois a gente quer trocar a cama também pra uma que levante pra ter o espaço de armazenamento. Porque numa casa de 30 metros quadrados é muito importante o armazenamento, né? Com certeza, e se você usar as partes de usar cima, as é melhor. De cima, tal, a parte de baixo da cama, então. Mas, Thales, você no telefone, você me falou uma coisa que eu achei interessante, você não fez janela aqui, né? Não, você fez, não fiz janela. Você fez essa porta, como é que você chama isso? Porta-balcão. Porta-balcão. Porque aumenta a ventilação e a iluminação, isso, né? E aumenta bastante. Eu achei bem legal. À noite, assim, como aqui é fresco e tal, a gente até deixa aberta a porta também. Que delícia, né, cara? Depois aqui vai ter o acesso pro deck também. Uhum.
Você não pensou, e o pessoal que tem container também, de fazer alguma ventilação no superior, na parte de cima? No superior? É. A gente evita justamente por causa da chuva, a vedação. É difícil. Querendo ou não, por mais que você vede, a água um dia ela vai achar um caminho. Eu falei, mas na hora que eu tava falando eu já pensei, né? É complicado, a água vai achar um caminho. Tem gente que faz, por exemplo... Faz na lateral, tal, né? E sobe também. Dá também. Mas aqui vocês não sentiram, vocês já passaram calor, quer dizer, o tempo do calor, vocês já ficaram aqui, já, e não é desagradável. É tranquilo. Tem até o espaço para o ar-condicionado que a gente deixou lá, mas a gente não tem ar ainda. Se preciso for, se né? Se preciso for. Porque aquele tamanho de porta, essas duas portas aqui, já dá uma ventilação cruzada. Uhum. Tem hora que a gente tem que até fechar a porta de tanto vento que cruza a casa. Sei. Daí fica bem fresco. Que legal, cara. Muito joia. Então acho que é isso a casa, né? É, a casa... Vocês fizeram uma pinturinha diferente também. Fez uma pintura aí, geométrica aí. Aquilo é iluminação ali em cima, iluminação. Né? Uhum. A gente fez uma iluminação ali. Ah, beleza. Muito joia. E tem a outra que é pro lado de cá. Tem mais algum detalhe que será que a gente esqueceu de falar? Não, acho que é isso só. É isso? Aqui por dentro só. Aqui fora vai ter o deck, né? Que vai ter o deck. Já sai pra fora. Isso. Vai ter o deck que vai sair aqui. O deck vai pegar a extensão da frente inteira e a lateral lá da cozinha também. Uhum. Então todo lugar que você sair da casa aqui vai ter acesso ao deck. Uhum. E a área externa ali. Então, Thales, vamos mostrar o outro container que você tá construindo? Vamos mostrar lá. Beleza. Daqui a pouco a gente vai ter um programa na Discovery. Mestres dos containers. Esse aí é o container de 15 isso, que você falou, esse né? Esse é o de 15, esse que é o projeto do Antônio e da Maria Ângela. Uhum. E a gente tá fazendo aí exatos 29 dias de projeto. Ele tava igual esse outro aqui. Esse aqui do lado. É, ele tava igual esse, até pior um pouco, de lata. Tudo feio, enferrujado. É. E em 29 dias ele já tá... Já tá ganhando parede hoje aí, ganhando teto. Aham. Uhum. E eu já tava até marcando a próxima chapa aqui. A lã de vidro é essa que eu mostrei essa pra é a lã você. De vidro. Aqui a gente usou a de 70, 75. Aí é que é uma mais grossa. Ela fica bem apertadinha pra dar mais... 70, 75 é o quê, é cara? A espessura dela. A espessura, é, tá. Tem não... a de 50, 70 e acho que tem uma mais grossa ainda. Legal. E aí as janelas eles escolheram? Isso, o projeto é todo dele. É todo dele. Isso, o projeto aqui é todo dele. Você tá ajudando eles a executarem. Isso, executarem. E é mais vantagem fazer aqui do que no local? Porque no transporte essas coisas não mexem, né? Sim, tem a movimentação, mas é mínimo. É mínimo. No gesso, às vezes acaba dando uma trinquinha, mas é fácil de consertar, mas não chega foi a estragar. Nisso que eu pensei, porque o container ele é bem rígido. Uhum. É, quando você estrutura a parte de janela, faz o quadrante da janela, faz o quadrante de porta, uhum. ele fica bem rígido. O que ele deixa o container bem muito mole é quando você tira, por exemplo, uma lateral dele e não faz a estrutura. O teto pode até ceder, então entendeu? Então tem toda uma técnica para fazer essa estruturação antes de cortar e colocar os quadrantes. Ah, tem toda uma forma certa. Que é isso aqui, né? Isso. São essas estruturas. O quadrante geralmente são esses daqui, ó. Igual esse daqui, ó. Que é o metalon. Antes de eu soldar ele... Uhum. Antes de eu soldar ele... eu tenho que fazer uma estruturação, senão a chapa movimenta. Tá. Então, daí depois que eu soldei no lugar, daí tranquilo, eu posso tirar essa trava, posso tirar tudo. Mas antes disso, porque a parede acaba fazendo parte da estrutura do container, ele que dá essa rigidez junto. Uhum. E ela fica em tensão o tempo todo. Então, se eu corto e não travei a chapa, ela vai movimentar para algum lugar, seja para fora ou para dentro. Tá. Então, daí vai começar a ficar torto o container e tudo mais. Então, tem que travar, tem que fazer certinho. Você tem que pensar em alguma coisa de dilatação, não, do material? A dilatação não? Do material, não, em relação a isso, você não. Você não considera isso, tá? Eu considero quando é madeira, essas coisas, eu deixo ou uma cimento, folga. Né? Eu acabo deixando uma folga em janela, uma folguinha mínima também, para não deixar espaço para a água entrar. A gente veda com PU depois e tudo mais, para não deixar a água entrar de jeito nenhum. Essa é a maior preocupação, é a água. Então, o casal vai utilizar isso para quê? A gente falaram ou não? Eles vão morar lá enquanto eles constroem a uma casa outra principal, casa. Tá. Mas essa casa, esse container vai continuar lá. Uhum. Eles estão buscando uma forma de vida diferente também. Sei. E isso daqui vai servir para eles enquanto de base, né? Enquanto eles estiverem lá.
construir na outra, ele pode construir com calma, tudo mais. Porque aqui, querendo ou não, é um projeto rápido, né? Igual eu falei, 29 dias já tá. Mais umas duas semanas aqui, capaz já esteja tudo pronto já. O que, que vai ter aqui? Vai ter... Aqui é uma cama, é a parte cama, acho que eles vão colocar cama-sofá aqui, uhum. Um sofá-cama. Aqui vai ter um armário, vai ter um armário vai aqui. Vai ter cozinha aqui também? E vai ter a cozinha aqui, ó. É um frigobar, que vai ser na parte de baixo, o balcão e um cooktop daquele de duas bocas. E ali o banheiro. E aqui é a parte do banheiro. Tá. Aí ficou um banheiro 90. Bem minimalista mesmo, né? Sim. Bem minimalista. Eu vou colocar uma televisão ali no canto. E aqui vai ter uma mesinha. Uma mesinha, talvez uma mesinha que dobre. Esse cantinho aqui. E então, isso aqui, se a pessoa tiver a mão de obra e a grana pra fazer, monta isso aqui em quanto tempo? Olha, a gente tá em 29 dias aqui. Mas é você, a esposa dele e ele? É, praticamente tem dia que sou só eu e tem dia que é eu e ele. É. Entendeu? Então, se tiver, às vezes, uma mão de obra maior, assim, um mês tá pronto. Um mês tá tranquilo. É que a gente, nesses 29 dias, teve dias que a gente não trabalhou, que a gente tava descansado e tudo mais. Mas pega direto aí, aí um mês e uma semana aí já tá pronto. Uhum. Legal. E se você for ver a agilidade de uma obra, um mês e uma semana numa obra convencional, você acaba fazendo nada na obra, praticamente, né? É. E aqui vai um mês e duas semanas, vai estar o container pronto. Só colocar em cima do mundo e levar para o lugar. Uhum. Legal. Daqui a gente deixa o encanamento tudo... A gente fez tudo a ligação. No esgoto a gente deixa tudo para baixo. Na hora que ele colocar na base lá, daí ele liga tudo as coisas no terreno lá. Uhum. A gente já deixa tudo pronto. Tá, fica a saída ali embaixo. Fica tudo, né? Por baixo. Elétrica, hidráulica, esgoto, fica saindo tudo por baixo. Aí, na hora que ele colocar lá, ele vai colocar... mais alto do chão, no caso ele vai construir uma estrutura embaixo para colocar o contêiner em cima, daí vai sair tudo por baixo, daí é como se fosse fazer igual uma casa com laje, que você tira o encanamento tudo por baixo da laje. Entendi. É igualzinho, não muda nada. Agora você tem um outro contêiner ali do Isso, lado, né? Aquele ali a gente está usando de estoque ali no momento, mas a gente vai construir também uma outra coisa. Para você? Isso, aquele ali vai ser um projeto meu. Mas é a sua oficina? Talvez não. Não, creio que não é uma oficina, mas a gente vai construir um projeto ali. Não tem ideia formada ainda de como vai ser. E aqui é o projeto do... Mostrar como que vai ficar, o projeto aqui desse container. Uhum. A meio amassado que tava lá. O seu, você não fez isso, né? Não, o meu tem um projeto lá no Instagram, lá tem o projeto lá certinho. Legal. E esse aqui é o projeto desse. Uhum. O que é isso aqui no chão? Pera, pera. Opa! Parece uma porta. Ah, sim, é que a... É perspectiva. Ah, assim, eu que tô... Assim. É. Ah, é de cima. Ah, agora sim. Tá, tudo bem. Oh. Aqui, ó, outra aqui. O cara não consegue nem ler uma planta, né? Vai ficar assim, ó. Vai o balcão, o frigobar. Ah, agora eu tô vendo, né? Aqui a parte da cama, o banheiro ali. Legal. Você terminou de falar o que vai ser o outro container ali? Então, ou o outro eu não tenho ideia ainda formada do que vai ser. Então, estou formulando ideia do que a gente vai fazer. E ali. Se alguém quiser contratar seu serviço, você... É só contatar lá pelo Instagram lá que a gente... Você dá uma consultoria. Dá uma consultoria aqui também. Perto, você pode ir até, né? Ou a gente faz o projeto. A gente vê a melhor forma que a pessoa queira ir do projeto. Eu não queria atrapalhar o serviço de vocês, eu quero fazer uma última pergunta. Eu tenho muita curiosidade para cortar uma janela. Que jeito que é? Você simplesmente chega com a maquita lá e na medidinha certinho? É, geralmente eu faço o quadro. Eu faço o quadro antes. O quadro da janela. O batente, né? Isso, que vai eu ser, faço o batente, no caso o metalon. É. Vai depender da espessura que queira fazer. Aqui a gente fez bem mais largo, mas geralmente eu uso o metalon menor. Faz o quadro, vê se tá vestindo na janela certinho. Porque depois você vai ter que soldar ele, né? Depois eu vou ter que soldar. Daí eu venho, coloco ele no lugar, coloco ele assim em cima da chapa mesmo, marco a chapa com uma caneta, venho com a lixadeira e corto na lixadeira. Ah, você corta na lixadeira. Corta na lixadeira. Aí cortou, aí tem que fazer uns ajustes, né? Faz os ajustes até o quadro entrar bem justo. O quadro entrou bem justo, daí a gente vem soldando ele depois. Tá. Aí soldou o quadro, daí faz a parte de pintura, faz a parte de pintura e depois encaixa a janela e parafusa ela. Isso aqui tá tudo parafusado também. Isso aqui é tudo parafusado, né?
Aqui a gente vai estar fazendo tudo um acabamento para não ficar a madeira aparecendo, ó. Aqui não está encaixado ainda. Ah, a gente está fazendo um acabamento em alumínio. Uhum. E nesse caso aqui vai um perfil de alumínio, entre as chapas. Legal. Pra dar um acabamento legalzinho. Beleza. Eu acho que é isso, cara. Acho que agora eu vou fazer uma cena do entorno aqui. Uhum. E depois a gente termina lá. Você, a gente fala alguma coisa. Show. Tá bom? Belezinha. O que, que era isso aqui? Tinha alguém plantava? Aqui era... Coxo. Antigamente tinha uma casa que ficava bem no meio da estrada aqui. A casa ficava lá na frente e aqui tinha a parte que ficava o gado e tudo mais, e aqui era um coxo. Era um coxo, né? Era um coxo aqui. Então, até que a gente coloca até sal aqui para os animais que tem aqui, coloca até sal ali na frente. Ah, porque tem, ali. Né? Tem animal que ali tem ali para frente ali, tem uma parte concretada ali que acaba colocando sal para eles lá. E você não tem medo das vacas virem aqui e derrubar suas coisas? Não, aqui é tranquilo. O que acontece é que algumas vacas são meio bravas, daí elas dão uma corrida atrás do carro. Ah, né? É? Quando elas estão com bezerro novo, É Nelore? Nelore. Ah. Daí deu uma cabeçada lá numa vez no meu carro, até levantou o carro do chão. Jura? Eu tava com o Bart, dos quatro cachorros meus, tava com ele dentro do carro. Ah, então... Daí ela achou que eu tava com o bezerro dentro do carro. Nossa. Daí ela foi correr atrás do carro e deu uma chifrada no carro, até levantou o carro do chão. Esses inconvenientes da vida no campo. Ah, não, né? Acontece. É. Acontece. Igual, por exemplo, a gente tá no meio da obra aqui, mas tá cheio de cocô de vaca. Bom, de esterco vocês já vão ter pra horta sua, tem. Né? Pra fossa lá já, uma vez por mês, colocar lá na fossa lá. Então você vai pro seu trabalho aí, depois se a gente tiver mais alguma coisa a gente retoma, tá bom? Show de bola. Valeu. Então, Thales, na hora que a gente tava vendo lá o seu banheiro, eu lembrei da fossa, mas não perguntei. Aí eu saí aqui fora e vi que você tem esses três bombonas, né? Falta enterrar um pouquinho ali e o mato cresceu com essa chuva aqui e a gente fez essa fossa de bombona de azeitona, justamente também pelo custo. Porque construir uma caixa de concreto sairia muito mais caro, impermeabilizar a primeira parte para não ter o contato com o solo. Então a gente resolveu fazer a bombona de azeitona aqui. É uma fossa comum, com sumidouro aqui no final, com tubo sumidouro, que ele desce tudo aqui nessa parte. Uhum. Mas a gente usou um material diferente, que é a bombona de azeitona, para poder fazer ela. Então, mas é o fato de você fazer em três dá uma filtragem, né? Isso, daí vai fazendo a parte de decantação. Como é que funciona aí? É decantação, não é filtragem? Ela faz decantando entre uma camada e outra, até chegar limpo na terceira. E o processo de fermentação é na primeira. Na primeira é um pouco, na segunda ali acaba passando um pouco também. Uhum. Então uma vez por mês ali a gente joga esterco de vaca, que ajuda na fermentação. E nisso aí ela já vai se decompondo lá dentro, com essa fermentação ali ela se decompõe e já vai... E você tira a matéria orgânica, a matéria que sobrou e dá para usar. Então, como ela vai se decompondo, vai demorar muito tempo pra gente poder abrir ali e pisar, fazer... Mas não sobra sólido, então? Então, o sólido ele vai se decompondo também. Ah, decompõe tanto que ele vai passando. Decompõe e vai passando pras outras camadas. Ah, até eu não sabia ele virar que era um assim que funcionava. Então, vai demorar alguns anos ali pra gente poder... recolher alguma pra coisa. Pra poder recolher, tirar algum... Pelo contrário, material, você ainda ali. Coloca pra dar um startado ali, né? Isso, eu coloco o esterco de vaca ali. O certo é uma vez por mês ali, se colocar um pouco de esterco de vaca. O esterco da vaca, ele ajuda a dar uma... Tem outras bactérias ali, de as repente. As bactérias dele ajudam a acelerar o processo aí, né? de decantação aí e o processo de fermentação também. Legal. Vamos explicar que apareceu mais coisa aqui agora. O Thales vai contar para nós o que é essa caixa aí. Eu fiz ela aqui para poder guardar algumas ferramentas, justamente por causa do ter o problema de local de armazenamento. Então, algumas ferramentas que eu uso mais no dia a dia, eu fiz essa caixa aqui com o metalon que sobrou aí de obra e fiz uma caixa aqui para poder guardar algumas ferramentas. Ela não é ao longo de tudo, né? Não, ela só pega um pedaço só. Tem ali um metro e pouquinho ali, né? Ela abre. Escuta, agora você tá me falando de usar essa parte aí de baixo, né? Me ocorreu de fazer a coluna um pouco mais alta para você poder fazer um aproveitamento, né? Isso. Já viu isso, não? Umas palafitas, tipo isso, palafita. Uma palafita. É. Já viu algum projetinho assim? Já vi, já. É. Sim. Aí vai ter que fazer uma escada para subir, qualquer isso, coisa, com né? Com certeza. Você nem pensou nisso, você pensou de botar um outro lá em cima isso, só. Isso, é alguma coisa assim. Depois, se a gente quiser aumentar a casa, se tiver um filho, alguma coisa, a gente consegue aumentar. Seja em L aqui ou seja em cima, a gente consegue
aumentar a casa, que é um projeto modular, modular, né? Modular, né? Então, a gente, onde é o quarto vira a sala, e onde que é a sala vira uma sala de jantar, e a gente faz mais dois quartos aqui para trás, ou dois quartos para cima, né? Isso. Muito legal. A gente consegue ir aumentando a casa depois, sem mexer no que já está pronto. Você chegou a pesquisar banheiro seco, não? Banheiro seco, cheguei a ver algum, sim. E não gostou? Mas como aqui o fluxo ia ser grande de uso, nosso mesmo, então a gente prefere fazer a parte da fossa mesmo. É, do convencional, né? É, do convencional. Se eu fosse fazer algum outro método construtivo hoje, talvez poderia fazer um banheiro seco, sim. É, porque a gente quer fazer outros métodos construtivos aqui, seja no adobe, alguma coisa assim. A gente quer fazer alguma coisa assim relacionada. É, testar métodos construtivos diferentes. Porque todo método construtivo tem seus prós e seus contras. O container tem seus prós e seus contras. A alvenaria tem seus prós e contras. Você não pode defender 100% um método construtivo, porque ele vai ter uma parte contra. E o container é a mesma coisa. É, o adobe é a mesma coisa, então a gente quer experimentar os métodos construtivos diferentes para a gente tirar nossas próprias conclusões em relação aos métodos. Então a gente, mais para frente, a gente vai fazer outras coisas aqui e tal, cada um no seu método. Eu gostei disso que você falou agora, me ocorreu perguntar, as vantagens para mim são óbvias do container, né? É, agora, as desvantagens que você já conseguiu perceber. Desvantagens, vamos falar aí. É, uma delas é a parte de infiltração de água. Pode ver que eu tomo bastante cuidado em relação a isso para não ter esse tipo de problema. Se for uma então, obra são mal... são os desafios só, são né? São os desafios, é. Por enquanto não é uma desvantagem. Não é uma desvantagem. É, você tem que fazer bem certinho a obra para não ter vai tipo vazar. De vazar. Senão a janela vai vazar, como eu já vi alguns projetos vazando, porta, esse tipo de coisa. Desvantagem do container, acho que também é desvantagem em outras obras, é a manutenção da chapa. É, ela no exige caso, uma manutenção? Exige, porque a pintura ela vai desbotar e se você deixar a pintura ficar muito velha, vai começar a aparecer alguns pontos de ferrugem. Não que não seja reversível. Mas você tem que manter a pintura sempre em dia. Aqui no caso a gente não começou a fazer a pintura, não fez nada, nenhum tipo de tratamento externo. É, tanto é que tem ferrugens desde quando o container chegou, que foi há 3 anos atrás mais ou menos, para hoje tem alguns pontos de ferrugem que ficaram mais feios. Uhum. É porque a gente não fez tratamento nenhum. Então a gente tem que sempre estar com essa manutenção em dia. É, acho que qualquer casa, né? Você tem que estar com a manutenção externa em dia, senão vai agravando os problemas. E essa é uma desvantagem do container. Então, e o que você está pensando de fazer como proteção aí? A proteção é uma pintura mesmo. Peraí, você não vai dar um tratamento no metal antes? Vou dar um tratamento. É. Eu passo a escova de aço, na lixadeira, para tirar a ferrugem grossa. Ela não come a chapa, ela só tira a ferrugem. É. Nisso a gente passa um produto conversor de ferrugem. Daí nisso a gente espera o tempo dele certo, já passa um primer. Um primer, um zarcão. Primer, no caso, que a gente vai usar aqui é um primer naval. É, depois a gente pode vir com a tinta. Não pode deixar muito tempo entre o primer e a tinta, senão ele começa a ter corrosão de novo, porque o primer ele não consegue, isola não isola totalmente. A gente já vem com a tinta logo em seguida. Uhum. Aí fica igual aquele outro lá que a gente já tá pronto. No caso meu, não precisa fazer o teto, porque o teto tem uma manta aluminizada, então o meu só vai ser as paredes. Não dá pra gente subir lá, né, pra ver essa manta de cima? Tá esquisito? Tá, acho que a minha escada não dá aqui. É, a minha escada eu não sou dá meio aqui. Macaco pra subir, uhum. Mas acho que mesmo assim não tem onde escada, pegar, né? A minha escada não vai ter onde aqui, como subir onde ali agora. Onde segurar, Mas você simplesmente estendeu a manta, porque ela tem que fazer uma voltinha, né? Pra... É, ela vai até a beiradinha ali, dá até pra ver a pontinha dela. Dá ali, até? Né? É. Ah, tô vendo. É, a beiradinha dela. E ela vem colada, ela é colada. Ela tem uma cola? Tem cola. Ah, eu não conheço. Aí você isso. Passa o primer dela... E vem colando ela depois. Tá. Ela pode ficar um pouco enrugada, não tem problema também. É, ali no caso eu consegui fazer todas as voltas do teto. Oh. Demorou, acho que uns 3 dias ali só pra fazer, mas eu vim fazendo todas as voltinhas manualmente lá. É. Então ela ficou certinha, pegou o formato do teto do container inteiro. Então se olhar de cima disso aí com o drone, vai estar aquele alumínio vai brilhante. Vai estar aquele alumínio brilhante no teto inteiro. Tá, que é o isolante de água e... É, mas pra água, e querendo ou não, ele é um pouco térmico também, porque ele reflete também a luz, né? Legal. Vamos lá terminar o vídeo com a Bianca? Vamos. Será que ela tá disponível? Ah, uma outra coisa que Opa. Eu ia falar. Muita gente acha que quando tá chovendo faz muito barulho,
Isso é um mito, porque muitas das vezes a gente nem escuta chuva quando tá forte aqui. Por causa do isolamento, cara. Por causa do isolamento interno, ele isola o som externo pro som interno. Quando a gente tá de porta fechada, às vezes o cavalo tá aqui, a gente não tá nem vendo que o cavalo tá aqui. Às vezes o cachorro dá uma latida ali, às vezes a gente nem escuta também, porque a gente tá totalmente isolado lá. Então a acústica do container é bem melhor do que uma casa convencional. É engraçado, eu estive no Canadá e realmente, assim, você dentro da casa não escuta nada lá fora, porque eles têm aquelas isolamentos por causa do frio. Às vezes eles têm vidro duplo também, né? No caso que a gente não tem. Então quando escuta alguma coisinha é pelo vidro, não pelas paredes, entendeu? Não é mais pelo vidro, porque é uma parede única ali. É interessante isso que você falou, viu? Tem a questão de chuva também, né? O pessoal acha que você está desprotegido dentro do container por causa de ser uma lata. Na verdade, não está desprotegido. O container funciona igual o mesmo princípio de uma gaiola de Faraday. Que você tá lá dentro, é a mesma coisa que você tá dentro de um carro e um raio. Ah, você tá falando de raio, descarga elétrica. Isso, em relação a raio, descarga elétrica. Claro que tem que fazer o aterramento. No caso nosso, a gente não fez aqui, mas também não corre muito risco. Porque você só vai tomar um prejuízo se você estiver pro lado externo, perto do container, ou encostado no container e cair um raio no container. Aí, se tiver contato com o chão, né? Contato com o solo. Mas se você tá lá dentro... Protegido. E cai um raio dentro no container, você está protegido, porque você está dentro do container e não está em contato com o solo. Então boa observação. Tão seguro quanto um carro, tão seguro. Então não precisa ter medo em relação a isso. Está bem protegido lá se cair um raio. Porque aqui em São José, né, tem muita incidência de raio. Sim. Ainda mais em zona rural, assim. Zona rural, sim. É tranquilo, não precisa ter medo em relação a isso também. Legal. Vamos lá ver se a Bianca tá podendo para nós encerrar. Vou perguntar para ela as desvantagens de morar no container. Bianca, nós estamos terminando o vídeo. Eu já perguntei pro Thales se tem alguma desvantagem. Sendo pertinho dele, né? Sendo pertinho dela. Se tem alguma desvantagem do container. O que você achou, assim, como dona de casa, né? Porque as vantagens são óbvias, né? Óbvio. Mas e, assim, alguma dificuldade que você está tendo aqui? Ele falou da... O que você falou mesmo? Da vedação, né? Tem a parte de vedação. Que não chega a ser uma desvantagem. Você tem que tomar um cuidado a mais. Né? Não consigo ver nenhum lado negativo. Nossa. Então é muito bom morar no container. É porque, então, querendo ou não... Pra gente, quanto no container, quanto uma zona rural, é muito mais conforto pra gente. Principalmente em relação aos cachorros, que eles ficam todos sorros aqui. Então, pra gente, foi muito mais vantagem vir pro campo e morar numa casa bem menor, que é mais fácil de limpar, mais fácil de manter. Eu sempre falo pra turma, A gente tem o básico aqui, o que a gente precisa. A gente não precisa de muito. Ele almeja coisa demais. A gente não precisa de tanto pra poder viver bem. Porque as pessoas acham que precisa de uma casa muito grande. Às vezes a pessoa não tem condição. Fala, nunca vou conseguir ter uma casa própria. Na verdade, eu penso do contrário. Você consegue ter, mas você está pensando muito grande. Muito grande, né? Redimensiona esse sonho, né? Tem que ter uma cabeça pensando no minimalismo um pouco. O que realmente eu preciso para viver bem? Minha felicidade depende do espaço, minha felicidade depende do tanto de coisa que eu tenho. Então eu acho que não depende disso, entendeu? Você pode ter pouco e ser feliz. No caso nosso, a gente trocou a casa lá de aluguel, que era uns 5, 6 vezes maior que o container. E aqui a gente é muito mais feliz. Aqui a gente tem esse espaço aberto externo aqui, pode brincar com os cachorros ficam soltos, eles são mais felizes aqui. Então, você falou que com pouco você é mais feliz, gente, mas aqui, para mim, é muito isso aqui, né? Só esse entorno que vocês têm, dessa paisagem, né? Eu digo mais em relação ao espaço interno. Ao espaço interno do container mesmo. É muito confortável. É confortável. É aconchegante. É bom. Eu imagino, porque o Thales estava falando do isolamento. Você não escuta quase barulho de fora. Não escuta. Na chuva. Quem passa aqui de carro e eu tô toda fechada aqui dentro, não escuta. Você não escuta? Tem que me ligar, porque eu não escuto. Que interessante. Olha só, eu não imaginava isso, não. Não escuta. A acústica é melhor de uma casa convencional mesmo. Legal. O Bianca, eu perguntei pro Thales, né? Se ele vai querer ser construtor de container a vida inteira. E você, o que você planeja para sua vida? Acompanhar ele nos sonhos dele.
Mas e os seus? Dos seus projetos da Amigurumi que você quer fazer. É, dar também. Uma expandida. Eu mostrei os seus amigurumis ali na... É, eu mostrei. E depois a gente coloca o link para as pessoas conhecerem. Sim. Você vende isso? Vendo. Ixi. Eu trabalho com isso agora. É, então você tá vendendo. Sim. Nossa, sim, então sim. Se prepare que a turma vai querer, viu? É. E eu tenho uma encomenda atrás da outra. E ela gosta. É. Ela se descobriu agora na pandemia em relação a isso. Daí ela falou, amor... É que na verdade eu trabalhava em comércio, né? Eu trabalhava em shopping. E era muito cansativo, né? Não tinha tempo pra nada. Aí chegou a pandemia, eu saí do trabalho bem na época do ano passado, que entrou em tudo, tudo fechou, né? Aí eu saí, aí a gente veio pra cá, aí nesse meio tempo de ficar em casa, apareceu os projetos de container, apareceu o crochê pra mim também. E agora eu vou investir meu tempo nisso. Aí quando eu não tô aqui, eu tô ajudando, então... E como é que é ajudar a fazer um serviço mais pesado, né? Ai, confesso que é cansativo. Mas a gente... É, tem, igual, por exemplo, aqui no container mesmo, ela ajudou muita coisa. É, até na hora, no comecinho, segura ali, isso aqui pra mim, é, bem. Segura. É. Segura, pega. É, eu vou cortar pega, aqui a corta. Chapa e vai empurrando a chapa ali pra fora. Porque tem muitas coisas que é limitado de fazer em uma pessoa só. Então, às claro, vezes, você precisa de ajuda. É. Então, por exemplo, o outro ali, a gente tá emplacando o teto. É, mesmo de dois, fica apertado tem hora, então a gente tem que fazer uns macetes, coloca a placa em cima do andame e tal, pra fazer o mínimo esforço possível. Legal. É, então ela acabou ajudando bastante nisso aí aqui. Beleza. Bom, gente, então eu quero agradecer vocês darem um pouquinho do seu tempo, contarem a experiência de vocês. Obrigado a oportunidade aí de deixar a gente falar a nossa história aí também. Eu acho que vai ser muito proveitoso para quem assistir, né? Sim. Vai inspirar muitas pessoas. Uhum. E lembrando que o Thales tem um Instagram também. Isso. Onde que tem todas as etapas da construção dessa casa e vai dar dia a prosseguimento. Dia, o dia a dia. Dia a dia, tem tudo que a gente faz na casa, o passo a passo, tem tudo lá. Uhum. Tem tudo lá. Você faz pequenos Instagram. Filminhos? É, a gente faz uns stories lá, depois deixa salvo, alguma coisa assim. Muito legal. E as pessoas conseguem acompanhar desde lá do início, de quando a gente estava fazendo a base, até como está agora. Tem tudo lá. Beleza. Então, sucesso no empreendimento de vocês. Valeu.